Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá amarrado? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá amarrado? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá amarrado? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá amarrado? Que tiro foi esse? Que tá amarrado? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá